atrás. Vou te dar minha pulse aqui no banco de trás. Oh no, oh shi, não me pede mais. Vou dar minha pulse aqui, não conta pros meus pais. Oh no, oh shi, no banco de trás. Vou dar minha... Geral, hein? Me situa nessa cultura como eu amo essa cultura. Grita hippie! Rove! Rove! Essa cultura de improvisação. Então como? Hoje cê vai conhecer o freestyle anormal. Vai ser o combo de freestyle, mas sem o especial. Pois eu sei que cê é irrelevante. E o freestyle especial eu deixo pros MCs importantes. Cê quer falar de especial? Que coisa louca. Especial mesmo é o freestyle que sai dentro da minha boca. Mas tá ligado que aqui cê não é eleito. É de dentro da minha boca, direto bem no seu peito. Pode crer, então cê tá na cidade. Se bota dentro do meu peito e contra rap de verdade. Sabe por quê? Cê não entendeu? Você quer botar o rap no meu peito, pois não encaixou no seu. Porque meu rap é compromisso, por isso hip hop é bem mais que meu serviço. Cê entendeu? Você morre, eu sou o cabaço, eu te mato e mostro que o seu peito não é de aço. Pode ser, meu peito não é de aço, pode pá. Mas se você for mim mesmo, então pode atirar. Tá achando que é bandido? Por que fumar maconha? Se não mostrar a peça, você vai passar vergonha. Não, eu sou MC, vários já morreram, por isso é que eu vim interagir. Cê entendeu? Cê só avacalha. O meu freestyle é minha arma e essa arma é nunca falha. Pode crer, vou dizer que cê não é sujeito homem. Se entender esse arma, nunca vai ser microfone. O rap é igual o crime, ambos é um caminho. E você nunca virá, pois não tem espaço pra Zé Povinho. Não, que espaço pra Zé Povinho, ô seu menino. É que eu aprendi com o Leão que eu posso mudar meu destino. Cê entendeu? Aqui eu tô improvisando, o meu destino eu tô mudando e eu vivi te esculachando. É assim, família, essa é a fórmula do bagulho. Acabou a batalha, é isso, certo? Aê, por ordem de rima, certo? Muito barulho pra quem gostou das rimas do Japa. Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos. Desculpa, vida. Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Combo! E aí, tudo que vai! E aí, Caldeirão, levanta a mão pro alto aí, mano, vamos embalar com as vibrações, certo? Lembrando que não pode pichar, não pode mijar os menores, certo? E deixa o lixo no lixo, que eu quero o lixo. Aê, família! Vê naquela vibe, tipo assim, ó. Com vontade, certo? Se o moleque tá representando, a gente também tem que representar. Naquele pique. Batalha dos estudantes, todo mundo ama. Eita, caralho! Eita, desgrama! Batalha dos estudantes, a mais braba da cidade. É só tapa de qualidade, só tapa de qualidade. Espera virar, rimas em 3, 2, 1, só tapa de qualidade, bota a bola num ângulo onde eu quiser. Por isso eu vou mostrando que no freestyle cê não passa de um Zé. Mas tá ligado, irmão, porque meu verso nunca foi harmonicô. Bola num ângulo, se liga, dribando o goleiro, combo tá mais para fenomenô. Fenomenô, mas eu sei que cê não faz poesia. Cê quer ser harmonicô, vou te mostrar a sétima sinfonia. Pois eu sei que pra fazer freestyle, seu ritmo não é uniforme. Hoje você vai conhecer onde a coruja dorme. Meu coruja dorme, não.
Se ligar, irmão, que eu chego matando nesse instrumental. Pra você é boçal, tá ligado, irmão? Cê não encaixa no base nessa final. Mas tá ligado, irmão? Como cê quer conhecer sinfonia? Aqui na moral, se a única sinfonia que vai tocar é o beat no seu funeral. No meu funeral, se toca beat no meu funeral, é porque eu sou rap até o final. Então você vai ter que entender que na verdade você não fez nada hoje. Você quer falar de sinfonia no funeral? Eu sou a reencarnação de Beethoven. Você é Beethoven, é surdo, mas tá ligado, irmão, que seu freestyle deve tá até mudo. Então não tem problema, mas tá ligado, irmão, olha só eu no amarelo, porque com a minha rima, tá ligado, que eu faço tocar mais que violoncelo. É, eu tenho todas as audições, mas nada espera. Quando você falou que começou a rimar, eu falei que surdo, quem dera. Pelo amor de Deus, na verdade, é sério, cê tá hoje ouvindo suas rimas, aí sim eu tô com muita inveja de Beethoven. É, e eu divago, corta minha orelha, por favor. Mas isso... Mas tá ligado, irmão? Isso aqui é hip hop e disso cê não faz parte. E eu sou mais para Van Gogh, sou músico e também faço arte. É, se eu for pra norte eu encontro o Prado, encontro o Magrão lá na sul. Eu não preciso cortar varanha igual Van Gogh, porque eu já nasci pitbull. Então, cê vai entender que cê não presta freestyle. E pra ouvir essas coisas em uma merda, tenho certeza que nem Hot vale. Boa noite, Caldeirão! Boa noite, Caldeirão! Boa noite! Também! Essa é a história do Anão que te chamava! Anão deixava! Anão deixava! E o Anão já te chamou! E ainda pôs na frente o que vocês querem! Citando um Pardo e até um Magrão. Da hora você fazendo isso aqui perante essa improvisação. Mas da hora você cita os caras, garante com o seu nome e o seu nome de MC. Porque você cita muito o Pardo, então agora eu te boto pra dormir. Pelo amor de Deus, trocadilho fraco, mano, cê não é sensei. Cê falou que eu me garanto, mas foi apenas uma vez que o nome eu citei. Cê tá incomodado com isso? Eu vou falar mesmo, se acostuma. Falei porque o cara é uma referência. Se rimasse bem, você virava uma. Mas referência eu vou virar. Por isso, meu mano, eu vou transpirar. E tá ligado que eu vou inspirar. Por isso, meu mano, eu já inspiro na minha quebrada. Tá ligado? Verdade continua. Porque, meu mano, antes de ser o maior do Brasil, eu tenho que ser o maior da minha rua. E você vai entender que eu sou periferia, maior da minha rua. Eu já sou de uns dias que conhece, tá ligado? Eu sou o maior da Bahia. Chego pesado que rimo sem truque. Que maior porra de Bahia, mano? Que maior da Bahia é o Jayaluk. Tá ligado que hoje é sua morte. Já que é o Jayaluk e você Jaya, porque hoje tá sem sorte. É, o Jayaluk é melhor que eu. Realmente eu tô em segundo colocado. Tudo bem, eu ainda tô no pódio e tô treinando pra tomar o reinado. Você é o segundo melhor de São Paulo. Sabe por quê? Você é um escroto. Claro que você é o segundo melhor, porque o primeiro são todos os outros. Mano, você é moleque. Antes de ter o Jayaluk, também tem o Mano Black. Mas tá ligado, irmão, pode pá. Olha só, você não representa. Porque, meu mano, você é do Nordeste. E eu te mostro aqui que a chapa esquenta. É, da hora, mas não teve nada a ver. Já que você é de São Paulo, hoje o clima vai esfriar pra você. Então, deu pra entender como você é fraco e você colabora. Jayaluk Black, ué, quem que tá citando o nome dos outros agora? E aí, família, vocês ouviram acima, terceiro. Aê, muito barulho pra quem gostou das rimas do Combo. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Japa. Tá parecido, alto e pra um só. Barulhos pra quem gostou das rimas do Combo. Muito barulho pra quem gostou.
as rimas do Japa. Levanta só uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Combo. Eu vou contar aqui, ó, toma, ó. Contou abaixo, entendeu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36 é o seu número, monstrão. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Japa. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. É